Agora eu vou ensinar para vocês a fazer esse lacinho na fita número 5, tá? Que é o lacinho Bémiquer. Eu fiz na fita, para quem ainda não viu o vídeo, eu fiz na fita número 12 e agora eu vou ensinar para vocês a fazer na fita número 5. Vocês vão precisar, para fazer esse laço, de um pedaço de fita número 5 de 33 centímetros, um pedaço de fita número 9 de 10 centímetros e um pedaço de fita número 5 de 8 centímetros. Vocês também vão precisar de um pedaço de fita, se vocês tiverem, de dois, número 2 para fazer o acabamento. Eu vou usar a própria fita número 5 para fazer o acabamento, tá? Se vocês tiverem a número 2, vocês podem fazer com a número 2 ou a número 3. Vocês vão precisar desse molde aqui, que a gente vai fazer tipo um catavento. Esse molde aqui, ele tem 9 centímetros e tem 14 de altura e 9 centímetros de largura. Vocês vão precisar de linha e agulha e vocês vão precisar de cola. De cola quente. Você vai pegar a fita, né? O passo a passo é o mesmo do número 9. Você vai enrolar aqui dessa forma, colocando um pouquinho na diagonal. Vem aqui, passa aqui e assim. Aqui você faz os ajustes. Elas fiquem passando de um lado e do outro no mesmo comprimento, tá? Aqui, ó. Então, no olho dá pra ver que as pontas elas estão um pouquinho, elas estão iguais. Aí eu vou sobrepor aqui só um pouquinho e pego e vou alinhavar aqui, ó. Vou alinhavar assim. Outra coisa, meninas, esse molde aqui, quando vocês fizerem, se vocês não tiver, o buraquinho aqui no meio, o corte no meio, faz menorzinho. Eu fiz muito grande. E quando você faz menores, se vocês fizerem menor do que o meu, que é o correto mesmo, daí vocês vão ter um. Fica mais fácil também para vocês fazerem até o alinhavo mais certinho, assim, tá? Puxar. Tirar do molde, no caso. Puxa aqui e enrola aqui no meio. Alinhavou, ele vai ficar assim, tipo um catavento. Pra fazer esse aqui, vocês vão fazer isso. Vocês vão cortar de dentro pra fora. Vai virar assim, nessa direção. E vai também cortar de dentro pra fora. Porque ele vai ficar assim, ó. Deixa eu dar uma medida aqui. Vocês vão medir pra ele ficar mais ou menos aqui, assim, ó. Aí você vai selar. Esse meu isqueiro tá deixando. Quando eu selo, fica preto. Mesma forma, você vai fazer aqui, ó. De dentro pra fora. Vira. De dentro pra fora. Esse aqui, ele tem que ficar ficar um pouco menor do que esse. Assim. Porque essa fita aqui, ela tem que estar aparecendo, tá? Cortar só mais um pouquinho. E vou selar aqui. Você vai sobrepor, colocando bem no meio. Esse lacinho aqui, você tem que deixar aqui igual com a outra ponta. E vou alinhavar. Mas antes de alinhavar, eu quero marcar o meio. Para marcar o meio, você vira e essa ponta tem que alinhar com essa ponta. Vou vir aqui. Pronto. E vou alinhavar. Pronto. Para ficar assim, ó.
Agora aqui é só ajeitar pra ele ficar no formato. Pronto. Você vai pegar e colar aqui em cima. Ver se tá tudo certo no meio. Se essas pontas, se aqui ver se tá tudo certinho aqui. Essa parte aqui de cima, ela tem que ficar com essa ponta aqui, ó, quase no meio aqui. Tem que ficar bem no meio mesmo. Você não quer muito assim para esse lado e nem muito para baixo. Você quer ela bem no meio para essa ponta aqui ela ficar caída assim, sabe? Então coloca bem no meio. Levanto aqui, que eu já marquei, e vou colar. Pronto. Aqui vocês vão fazer a mesma coisa, vão pegar de fora pra dentro. E aqui também, de fora pra dentro. Pronto. Vou pegar um pedaço da fita aqui e vou, dobro aqui e vou fazer o acabamento aqui no meio. Ó, se vocês tiverem uma fita número 3, aí vocês já podem fazer direto. Só que essa cor aqui, ela é bem mais clara. Então, vou pegar esse pedaço de fita que eu tenho aqui pra fazer o acabamento. Vou pegar essa ponta aqui, vou passar um pouquinho de cola e vou colar aqui no meio. Vou passar aqui, dessa forma, tá? Vou pegar meu clipe, colocar aqui e vou passar mais uma vez. Peraí, pego meu clipe, coloco aqui. Passo um pouquinho de cola aqui. E colo aqui. Dou uma segunda volta. Vou colocar a fita aqui dentro. Passo um pouquinho de cola nela, dentro. Pronto. Seguro. Se vocês fizerem assim, dessa forma, e deixar aqui bem dentro, ó. Dentro do clipe a ponta, ele nem vai ficar vendo aqui, ó. Tá vendo? E daí aqui você arruma o laço, né? Depois desse processo todo de acabamento, você dá uma arrumada no laço. Pronto, meninas, o lacinho na fita número 5, ele vai ficar assim, tá? E pra vocês que ainda não viram esse laço na fita número 12, procurem no canal que vocês vão encontrar esse lacinho aqui na fita número 12, tá? Eu fiz aqui os dois, um dessa cor e outro dessa cor. E eu gostei mais, na verdade, se vocês tiverem fita estampada, fazer os laços com a fita, fazer o laço grande com a fita estampada e a fita lisa no meio. Eu acho que fica bem mais bonito esse laço, se fizer dessa forma, tá? Do que fazendo com a fita lisa predominando o laço. Então, eu gostei mais com a fita mesmo estampada predominando. Então, é isso, menina. Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo-aula. Para quem não é assinante, assina aí, ativa as notificações. E para vocês, meninas que me acompanham, dão dicas, me incentivam, muito obrigada e até o próximo vídeo.